Ô, o pai falou pra ela, vamos tá gravando. Opa, desculpa aí, caralho. Ô, ah, essa caixinha, quantos quilos dá pra essa caixinha aqui? 88. Caramba, exagera, seu povo. 95. Essa caixinha aqui, mais essa caixinha aqui, ó. Mas essa caixinha aqui, ó. Só espada. Mas essa caixinha aqui, ó, deu 100 quilos. Só alegria, todo mundo legal. Todo mundo pegou, né? O Tigre quase perdeu o dedo, esse aqui quase perdeu o dedo. Foi eu. Tem um cara que tá dormindo porque tava vomitando, né? Fala aí. Patrão. O patrão do Tigre. É, o patrão do Tigre dormiu. Passou mal. Bota, pega uma grandona aí. Essa aqui, ó, aqui, ó. Não. Essa é pequena. Essa é pequena, ó. Tem uma grandona aqui que ficou com o rabo pra fora aqui, ó. Não, eu pus aqui em cima agora. Não, ali, ó. Ei, o pombo pescou, ó, o pombo, ó. Aqui, ó, filma aí o pombo, ó. Aqui, ó. Ó o pombo, malandro. Aqui, ó. Aqui pega, mano. Ei, Ricardo, aí sim. Isso aí nem é armação igual lá no kit, não, né? Dá um beijo nela. Ah, continua aí, velho. Essa não é armação, não. Essa é peixe mesmo. Caramba, mano. Não vai ter pra carregar esse peixe tudo, não, mano. Oi? Dá pra carregar tudo, não. Tá saindo fumaça, é? Caralho. Beleza, Riozão? Beleza, tiozão? Alegria. Ô! De noite tá tudo no chão. De noite tá tudo no chão. Caramba, mano. Tem peixe pra caralho aí, mano.